A luz da vossa magnitude e de Jardias de Vasconcelos, a mais bela mulher do mundo, magnífica, cheia de esplendor, a luz dos vossos olhos. Puro hidrogênio, você, uma flor plantada dentro do meu coração, pétala de ouro, ninguém igual à vossa ternura. Sempre será o caminho que conduzirá o meu olhar, o mar sobre o qual deslizo na água do mar. Você, a estrada que possibilitará a minha felicidade. A vossa genética, o meu substrato existencial, sua continuidade do vosso DNA mitocondrial, motivo pelo qual somos uníssimos. O brilho dos seus olhos, a minha claridade, você tudo o que preciso nesta vida que tenho é a elaboração da minha cognição, a contemplação dos meus sonhos. A sabedoria da minha hermenêutica, distante, entretanto, sempre presa na minha alma, o esplendor do céu, a vossa magnitude. A mais doce mulher da face da terra, o vosso encanto, o meu fundamento, seu inefável afeto, a serapicidade dos meus desejos. Você é o fascínio da minha existência, o encantamento da minha razão epistêmica. A vossa pessoa, a mística da minha imaginação, os seus segredos, a profundidade do meu saber. Heurístico, a vossa beleza, o motivo de estar nesse mundo, sou o resultado da vossa exuberância, encanto de mulher. Tenho em minha essência a doçura do vosso sorriso, a sua bondade, a lógica do meu discernimento humanístico. Sempre tive por ti a mais louca paixão, seus seios, a residência do meu coração. Você é a indubitada vontade
de sonhar a eternidade mimética da nossa transformação cósmica, amiguice da sua afeição, o sabor dos vossos lábios, apolíneos, você foi escolhida através da biologia sintética como destinação da minha pessoa. Você é a contemplação do meu olhar semântico e dionisíaco. Com efeito, você é a minha alma, eu sou a vossa substancialidade, o mundo metafisicado em minha essência, você é a minha hermenêutica geneticamente. Eu sou você quando ainda novo na imaginação achava a mulher mais linda deste planeta. Tenho na memória a vossa complacência. Será eterna como o brilho do sol. O meu sentimento, a sua moradia, você, o meu céu conglomerado de lindas estrelas, entre elas a sua luz, entretanto, a vossa pessoa maior que o tamanho do universo. Sempre exuberante, os anjos do céu admiram a sua grandeza pela vossa beleza e doçura. Querida mulher, os deuses reunidos encantam com a sua magnitude a perfeição da vossa bondade. Nenhum palácio caberia tamanha serapicidade. Indelével amor, inefável encanto, vislumbre de mulher no passado, substancialidade de menina, você sempre a essência do meu destino. O sangue da nossa dinastia, o aperfeiçoamento da minha genética, você o meu inexorível amor. Serei o seu eterno cavaleiro, cativeiro do vosso comando, a mais doce estimação, passos rútilos, rócidos,
do seu olhar. Entrego-me à sua destinação. Você é a única preferência que sempre tive. A minha casa, o vosso santuário. Você, a minha exuberância metafísica, elevada devoção. Querida, mil vezes querida, devo a ti a minha felicidade. Se não fosse a vossa genética, não teria como ter o meu afeto. Você sempre será a minha doce paixão, distante nesse infinito azul, contemplo a vossa complacência. Cada sorriso meu é a manifestação da vossa presença. Você sempre o meu escatós. Inefável mulher, a transubstanciação do meu sonho colorido, a vossa eternidade presa para sempre na saturação do meu sangue e de Jardias de Vasconcelos.